Quem quiser fazer, faça. Eu não sou contra, né? Nem a favor. Quem quiser, faça. Só que eu sou contra essa corrupção. Que tá demais. Né? Na minha opinião, tem que sair a Dilma, o Lula tem que estar. Fica! Cunha, sai! E o Lula tem que pagar o preço que ele fez.